pessoal, tudo certo? Aqui quem fala é o Samurai Yang, o Lobo, e estamos mais um vídeo, galera. Sim, estamos num mapa aqui, galera, que eu encontrei de Minecraft, que, cara, tem uns desafios bem diferenciados aqui, mano. Eu não sei como funciona bem esse mapa, mas eu espero que vocês gostem, tá, galera? Eu queria trazer alguma coisa diferente pro canal, sabe? Ok. Cara, aqui não tem alguma coisa... Aqui, tudo bem. Tem mod zero, já tá... normal, né? Já estamos também. Se tá normal, com certeza vai ter alguma batalha, mano. Ou talvez não, né? E like, galera. Isso aí, mano. Deixa o like, galera. Eu conto com o apoio de vocês. Galera, a gente tá subindo muito no canal. Então, galera, bora, mano. Bora. Que isso? Ah, que legal, mano. Faz som de villager. Liga. Caraca, mano. Mó legal. Mano, tem umas cabeças de mobs diferentes aqui. Umas cores, vamos ver o que tá escrito aqui. Tá. Neste mapa, você terá que pegar as lãs, colocá-las em baús. Nossa, tô vendo que o criador desse mapa escreve bem, né? Cada cor de lã deve ser colocadas em seu devido baú. Boa sorte. Vai precisar. Meu Deus. Cara, esse vai precisar me pegou, né? Tá, galera, vamos então, é só clicar aqui. Certo, galera, era só ter clicado aqui. Mano, a gente já tá num corredor bem colorido. Eu creio que cada uma dessas cores seja um level, né, galera? O último talvez pode ser esse roxo, eu não sei. E, mano, a gente vai ter que pegar as lãs então, né? A gente vai ter que completar os desafios pra abrir as outras portas. Beleza, mano. Essa é a única que tá aberta, né, pelo que eu estou vendo. Então, mano, vamos entrar nessa porta azul. Bora. Eita, já tô vendo que tem redstone no meio. Eu tô vendo que vou adorar esse mapa. Nossa, galera, tá muito calor aqui. E, velho, tá difícil de gravar, né? Bom, ok, a gente precisa ter essas cores aqui que eu não sei pra que serve. Então, o que é isso? Isso faz alguma coisa? Não, é só enfeite. Tá, tem um baú naquela porta. Então, a gente vai ter que colocar alguma coisa aqui. Tem um negócio aqui também, a mesma coisa, né? A gente tem que abrir esse baú. Nossa, mano, tô vendo que vai ser um problemão, viu? Caraca, mano, tem um baú aqui. Bora ver. Tá, temos uma redstone torch e uma alavanca, mano. Mas é o seguinte, eu não sei... Dá pra colocar aqui? Não. Tá, beleza, a gente vai ter que ver. Isso daqui... não tem como colocar... Aqui! Deu? Ah, que legal, mano. O outro lá. Caraca, mano, é aquela neve. Tá, beleza. Encontramos, né? Alguma coisa ali, mas eu não sei bem o que que é. Tem esse bagulho. O que tem que fazer? É colocar aqui? Ó, aqui dá pra colocar. Tô ouvindo um monte de som de zumbi, mano. Calma. Aqui dá pra colocar. É o único lugar que dá. Esses outros não, ó. Não dá pra colocar. Mas, velho, não fez nada. Será que é aqui embaixo? Deixa eu ver. Tá, coloquei. Vamos ver se mudou alguma coisa. Ah, sim, galera. Mudou. Abriu o baú aqui, ó. Ah, sim, galera. Cada cor é um local de onde você deve colocar. Então, beleza. Ali é o verde, então... Esse pod redstone deve ser colocado aqui, então. Ah, não falei? Beleza, velho. Agora tem o azul, que é só pegar essa redstone torch e colocar aqui. Certo? Travou. Galera, por algum motivo, tinha travado, eu saí do mapa, fui de novo. Dessa vez a porta abriu, né? Nossa, mano, tá muito som de zumbi aqui, velho. Calma aí. Vou fazer o seguinte. Nossa, é muito alto, galera. Beleza, tem umas armaduras aqui. A gente tem que ver o que, que a gente vai ter que fazer, mano. Ok? Tem uns carvão. Tem fornalha. Craft table.
Pedra, nossa, mano, já sei. Vou ter que fazer troca pros villagers, né? 15 pra ganhar isso, pra ganhar... Ah, sim. Calma aí. Dá pra quebrar? Caraca, não dá, velho. Ó, eu tô segurando. Eu não tô clicando, galera. Eu tô segurando e ele não quebra, mano. Caraca, mano. Nossa, mó doido. Tá, esse daqui quebra? Esse daqui quebra, galera. O carvão. Então vamos pegar o carvão, então, galera. A gente tem que ver quantos carvão era. Acho que era 15, não era? Tá, 15 carvão pra gente ganhar um desse, pra gente pegar a picareta, certo? Ah, beleza, mano. Isso daqui vai demorar, que eu vou falar. Galera, eu já peguei todos os carvões, que até minha picareta quebrou, mano. Mas vamos trocar aqui, ó. Eu peguei 60 carvões, peguei tudo, né? Vamos pegar uma esmeralda. E com essa esmeralda a gente pega a picareta de pedra, que eu acredito que vai quebrar aquelas pedras ali, né? Vamos ver o que, que tem aqui. Tá, já preciso de 32 carnes podres pra pegar duas redstone. E aqui a gente precisa de 15 pra pegar esmeralda, 3 esmeraldas pra gente pegar madeira. Beleza, né? Eu não entendi o porquê da madeira, mas ok, né? Não, galera, calma. Vou pegar o machado. Nossa, mano, calma, eu entendi. Eu vou ter que ir lá. Então eu só quebro, mato os bichos. Calma, tem um... Nossa senhora! Não, pera, deve ter outra coisa, mano, não é possível. Velho! Calma. A gente vai ter que pensar aqui, galera, pra gente não fazer burrada. Ok. Ah, tá. 32 carnes zumbi. Aqui... 15 pra ganhar uma esmeralda, e com essa esmeralda, a gente pega o machado. Ah é, o machado pra matar os monstros, né, mano? Então calma. 1, 2, 3... Ah, deu certinho o machado agora. Beleza, mano. Então essa árvore é só pra enganar mesmo. Caraca. Tá, é, esse daqui quebra. Ah, então é daqui que tá vindo o som do zumbi, né, mano? Cara, eu quero ver como é que eu vou bater neles, assim, mano. Meu Deus! Eu vou morrer. Galera, eu acabei morrendo. Eu não sabia que eu podia quebrar esse bloco aqui, galera. Agora sim eu consigo bater nos zumbis. Mas, cara, isso vai demorar, né? Cara, já tô vendo que isso vai demorar, é muito! Galera, conseguimos um pack de carne podre. Mano, eu tive que matar na mão. Vocês não sabem quanto tempo que levou isso. Porque o machado quebrou, velho. Nossa, mano, sacanagem. Beleza, a gente tem 64 carnes podres. E agora a gente pode pegar... Não, pera. Ok. Beleza, mano, conseguimos. E esse resto aqui? Cara, eu não entendi o porquê da fornalha, mas... ok... Calma... Nossa, mano, tem como... Cara, tem como cozinhar batata, será que eu faria pra isso, mano? Não sei, acho que eu nem vou precisar, mas beleza, galera. Vamos colocar redstone aqui e a gente já vai pro próximo nível. Galera, tá bem legal esse mapa aqui. Beleza, mano. O que, que a gente vai ter que fazer agora? Opa, beleza. Dropou o trigo, né? Nossa, mano. Não acredito nisso, velho. Cara, eu não acredito nisso. Galera, não é possível, mano. Não, não, não. Calma. Será que funciona? Não tá funcionando. Nossa, mano. Eu sou obrigado a fazer isso? Sério? Nossa senhora, calma. Vamos pro mais próximo, amarelo. Cara, eu não acredito. Calma, vou ter que tirar da mão. Amarelo.
Amarelo. Ok, tira da mão. E agora? Não, velho. Calma, calma. Nossa, mano, isso daqui vai ser difícil. Beleza. Mano, agora o vermelho ficou ali. Eu não acredito nisso, calma. Vermelho, vem pra cá, por favor. Vem. Vem, vermelho. Ó, galera, na hora que o vermelho sair, eu tiro o trigo da mão, mano. Vem, vermelho. Galera, essas... Mano, essas ovelhas não querem sair daqui. Não, pera. Calma, depois a gente arruma ela. Vamos colocar mais próxima. Qual que é mais próxima? Calma. Não adianta que elas se embaralham tudo, tá vendo? Mano, isso daqui tá me deixando com muita raiva. É quase aquela vermelha ter ficado entalada ali, né? Calma. Ah, quem tá ali é a laranja, mano. Laranja, vem. Ok. Beleza. Laranja. Não, azul! Mano, eu tô com muita raiva. Cara, não é possível que esses bichos podem ser tão burros assim. Ou eu que sou burro, né? Não sei. Azul, ok, azul, azul, azul. O azul vai. Beleza, tira da mão. Mano, verde. Sai, verde. Não, verde. Ok? Eu não consigo bater no verde. Nossa, não, mano. Não, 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 não. Tá de palhaçada comigo. Isso daqui é tortura, velho. Isso daqui é desumano, mano. Pera. Cara, esse vermelho não vai sair da linha. Não, mano. Esse vermelho não vai sair da linha. Cara, chega. Cansei. Eu não tô nem aí se eu tô estragando o mato. Eu não tô nem aí. Eu tô estressado. Cara, é tipo, mano, isso daqui é torturante, velho. Cara, de verdade, mano. Some daqui. Ok, um a gente prendeu. Mano, eu cansei, eu não vou fazer isso com o trigo. Eu vou entrar aqui mesmo. Nem que eu tenha que entrar no criativo pra sair daqui depois, velho. Vermelho, tu é daltônico? Vem. Mano, esse vermelho é o que mais me dá raiva, velho. É o que mais me dá raiva. Beleza, vamos fechar aqui por enquanto e vamos focar em um mob. Um mob não, em uma ovelha. Aí, ó. A laranja ficou aqui. Ficou aqui no verde. Ok. Verde, vem pra cá. Calma. Ok. Cara, entra aí, velho. Calma aí. Não, você não. Cara, se eu matar alguma dessas ovelhas sem querer, mano, eu estrago o mapa. Vocês têm a noção disso, galera? Mano, bem, esse criador do mapa poderia colocar uma corda, não sei, ao invés de trigo, mano. Cara, que isso, velho. Isso não é coisa que se faz, não, mano. Isso é desumano. É desumano. Tá. Azul. Por que essas ovelhas não querem meu trigo? É brincadeira, né? Não, é brincadeira. Mano, eu tô com muita raiva, velho. Eu tô com muita raiva. Não. Mano, esse vermelho não dá, velho. Ok. Acho melhor você sair daí. Calma aí, galera. Vamos colocar o vermelho primeiro? Porque ele está me atrasando, mano. Não tem como, velho. Esses bichos são incompetentes. Calma. Agora entalou tudo aqui, né? Agora ficou uma maravilha. Isso, sai daí. Cara, começa a esquentar o quarto que a gente tá gravando. Começa a irritar, sabe? Mano, vou matar essa ovelha. Eu juro que eu vou matar essa ovelha. Vamos fechar aqui. Tá, agora você entra aqui. Isso, meu filho! Entrou, Jesus Cristo! Amém, Senhor! Ok, agora você tem que trocar de lugar. Vai, azul. Anda, incompetente. Tá, vamos colocar o azul aqui.
Beleza, mano, só falta o laranja, velho. Pelo amor de Deus, só falta o laranja. Laranja é o último, mano. Isso! Boa, velho! Agora eu quero ver como é que eu vou sair. Mano, eu vou ter que entrar no criativo porque eu fiz burrada, né? Nossa, mano, eu vou ter que cheatar, velho. Porque eu quebrei, eu já tinha cheatado, né? Tá, beleza. Nossa, galera, foi mal, de verdade. Mas não dá! Não dá! Tá, calma. Vamos continuar esse mapa. Tá, agora funcionou a alavanca, né? Parkour de cerca, não! Pra que que eu vou ter que fazer? Olha isso, mano. Não, velho, não. Pô, tô adorando esse mapa, sério. Nossa, muito obrigado, criador, que eu nem sei o nome, que eu já até esqueci. Até esqueci de colocar os créditos do cara, né, mano, no vídeo. Cara, é palhaçada, mano. Isso daqui é palhaçada. Eu tenho que pular e ir no shift, velho. Pra evitar que eu caia, tá ligado? Caraca! Oh, meu Deus! O que que tá... Mano, quantas vezes isso tem que acontecer, mano? De eu errar o cálculo e não conseguir! Beleza. Vamos subir aqui. Na maior paz e calma. Na maior paz e calma. Galera, eu já tô próximo do topo. Mano, eu não posso morrer aqui. Cara, eu não posso. Calma. Tá, ainda dá pra salvar. Não! Ainda dá pra salvar. Calma. Oh. Ah, nem, mano, eu não gosto de parkour, mano. Eu não gosto, só dá vontade de chorar. Velho, por favor, mano, eu já tô aqui no topo. É um pulo só, mano. Um pulo! Tá, calma. Ok. Mano, a minha barra de espaço. Não, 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 não. Galera, agora que eu percebi que eu tô morrendo, mano. Calma, vamos comer essa batata? Nossa, mano. É o último pulo. Eu desisto. Eu desisto. Mano, eu finalmente consegui. Galera, calma. Tem uma cabeça de aranha aqui. Acho que é o level que a gente... Opa, a lã azul, beleza. Mano, sério. Porco maldito, te odeio, velho. Ok. Calma. Vamos clicar. Voltamos no início, ok. A gente tem que colocar isso daqui aqui. Opa. Tá, beleza, colocamos. Só que eu tô com essas porcaria aqui, velho. Vamos jogar isso daqui, mano, de verdade. Nossa, mano, lotou meu inventário. Lotou não, né? É exagero. Cara, não acredito, mano. Ficou essas porcaria aqui no meu inventário. Tá. Galera, é isso o vídeo. Não esquece de deixar o like, bater o joinha. Se você não for inscrito no canal, se inscreva. Mano, eu já tô irritado com esse mapa, velho. O que eu mais quero é agora terminar esse vídeo e tomar um suco de maracujá, mano. Tchau, tchau. Contra o mal, ele nunca reclama. Sua katana sagrada brilha como as estrelas. Num corte celestial, divide as tramas mais belas. Yango Samurai, proteção sua missão. Enfrenta fascistas, demônios com devoção. Com o lobo ao seu lado e a raia no mar. Um herói lendário, ninguém vai parar.